Então, nesse vídeo, eu gostaria de mostrar para vocês o Guilty. Isso mesmo. Cara, o Guilty, ele tá bem interessante aqui no meta. Eu não estou usando o Yoga Dourado. Tem muitas vezes que eu não preciso usar o Yoga Dourado e ele já consegue sacrificar alguém na rodada 2. Então, eu fiz uma live com ele também, bufando e tal, mostrando aí o nosso Guilty em ação. O que que acontece aqui da estratégia? Temos o Shun MM, caso o inimigo não tenha tipo um Orfeu, um Thanatos, um Shiryu Divino, que você ataca o Shiryu Divino, ele devolve, estaca o Guilty também. Você tem um Shun para dar duplo turno para ele também, que aí ele dá um ataque base, estaca e depois sacrifica o Shion. Meu objetivo aqui é sacrificar o Shion, ele vai ativar o revive dele. Espera-se que o seu Shion esteja com muitos pontos de vida, já que o Guilty ele vai buffar o restante do time proporcional ao PV de quem ele vai sacrificar, né? Então é interessante ter um curandeiro. Eu tenho aqui o Hypnos. Para isso, você tem que ter 5 de energia na rodada 2. Então, por isso aqui que geral é custo zero, podemos dizer assim, o Hypnos não vai gastar energia. Dá para você pôr a Saori e a Saori não usar a Vitória Abençoada na rodada 2, por exemplo. Tentar usar o Odisseus, flopou aí as minhas estratégias. Ele vai buffar também o nosso amigo Thanatos, né? Então, Thanatos também vai causar muito mais dano nessa estratégia aqui também, beleza? Se tivesse mais atacantes, seria ótimo, né? Mas não tem atacantes em área. E o Hypnos, ele vai ser beneficiado também com um bônus e vai aumentar a cura dele, mais o dano dele. Então, vai ficar show de bola, né? E cruzar os dedos que o RNG coloca um ser em alguém que você não colocou, beleza? Então, esse aí é o combinho do Guilty, tá? No caso aqui, a estratégia é também dar uma mitada com o Sukiyo. Lembrando que o meu Sukiyo, ele poderia estar ainda melhor. Meu Sukiyo, ele tem aqui a vontade da lança de gelo nível 4. Então, a sua rodada 2, ele não dá duas skills, tá certo? Aqui, a menos que você possa passar duplo turno pro Sukiyo. Aí, ele vai perder duas vezes. Aí, vai ficar com 45% da vida a menos. Vai ficar. Mas aí, o que que acontece? Aqui é 50%. Então, ele não vai conseguir dar dois ataques de qualquer forma, na verdade, a menos que ele tenha perdido o ponto de vida no início da rodada, antes dele ativar e tal, e é isso. Então dá uma flopada o Sukiyo por causa disso, mas você poderá dar uma skill dele 2 aí com alto buff. E se o Shion, por exemplo, tá com a vida dele máxima, ele vai ter 100% aí de dano bônus, né? Mais o Viúva Negra. Então é um dano bem absurdo. Então vou deixar agora vocês com o corte da live. Mas antes, não esqueça de deixar aquela moral com o seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. Essa live eu vou deixar no comentário fixado. Inclusive, se você quiser ver mais gameplays nessa live, eu testei o Guilty e também o Lune mais o Doku. Só que teve bem mais gameplay do Lune mais o Doku, porque a galera tava banindo aí meu Hypnos, minha Saori e tal. Eu custei jogar com Hypnos. Mas se vocês quiserem ver essa outra live também, vou deixar aí no comentário fixado para vocês darem uma conferida. Mas se vocês quiserem ver os cortes, eu já postei também o vídeo do buff, né, do Lune mais o Sukiyo, que é esse time aqui também. Se vocês quiserem ver, link nos cards, a live completa no comentário fixado. E não esqueça de se inscrever lá, hein, galera. Pô, dá aquela moralzinha pra gente bater aquela 1K lá, beleza? Quem puder, só vai dar 5 segundos, dois cliques. Link mais se inscrever, fechou? Então agora eu vou deixar vocês com o corte da live, fechou? Valeu e fui. Gente, cara, o time não tá funcionando com sem hipnos, não. Vamos banir o Thanatos. O que que a gente pode colocar no lugar do Thanatos aqui? Tem que ser alguém de custo zero também. Ah, podemos colocar uma Obafka, que a Obafka também é top. Antes de eu abrir a live, que eu tava fazendo as minhas diárias, tava super de boa. Aí eu joguei, esse time funcionou direitinho, né? Com o Hypnos e tal. Aí só foi abrir a live e pronto, acabou. Com a Báfica aqui. Acabou no Shiryu. Então a gente vai aqui, né, no só para acelerar ali o nosso amigão. Viu? Vou ter que atacar alguém para tirar as poeirinhas do carinha aqui, né? Vai ser que isso, um ataque só?
4, hein, cara. O problema agora é como eu vou eliminar essa galera toda protegida aqui, eu não sei, né? Atacar aqui. O Doku ele é muito tanque para atacar. Então aqui eu vou colocar já no Shion, no amigo aqui, sacrificar aqui o Shion, né, que é a malícia. Será que se eu eliminar o Shion vai dar boa? Não sei. Descobri isso agora. Ele vai dar ataque em área. Ah, deu ataque em área, cara. Ah, beleza, beleza. Faltou energia agora? Faltou energia agora. Mas é meu mil também vai estar com o bônus aqui de dano absurdo. Aí, ó, debuffa aí, vai causar dano nenhum. Seria melhor um Thanatos no lugar do Albafka nessa situação? Pra dano sim, né? Mas o Albafka tá ajudando a tankar, já que eu tô com a cura do Shun, né? Tá. Deixa eu ver. Acho que eu vou tentar atacar o... um aqui. Vai arregaçar o... outro carinha. Olha esse dano, hein? Olha esse dano, hein? Olha esse dano, hein? Ah, o buff do Guilt, galera. O buff do Guilt é assim, ó. Guilt monstrão. Vou proteger aqui o meu amigo aqui ainda. Agora, é, vamos tentar dar um proteger aqui o nosso amigo. É, sobrou aqui o Doku, né? Então vamos lá. É, não deu dano suficiente, né? Hip. Agora a gente vai sofrer ali com ele. Se ele não dá kill em área, nosso borboletão bufado vai arrebentar. Ah, ele foi esperto agora. Ué, a fantasma não atacava, que loucura, eu não sabia disso. É, bem feito, flopou, rombado. Rombado. Vai tomar agora. O buff do Guilt já foi embora? Eu nem sei. Tô conseguindo enxergar aqui direito. Não, o buff do Guilt é top demais. É o melhor buff do jogo é o do Guilt. Melhor do que o do. Melhor do que o do. Doku Divino, inclusive. É, tchau, né? Não cura. Então fica aí, ó. Tamo aí, ó. Fantasminha, fantasminha. Tamo aí também, ó. Tamo aí, ó. Foi. Tira lenda. Ó. Borboletão tá top, fi. Borboletão, o da zica dele mais é quando tem Juni. Mas tô banindo Juni, ó. Borboletão que lindo. Ok, ele já veio de Ishi. Aí, ó. Combinho. Tem grande chance de funcionar agora, ó. Tem Thanatos, tem Orfeu pra tankar aí o meu Guilt. Né? Beleza, já vou neutralizar o Orfeu dele. Mentira, o Orfeu não vai tankar, né? Bosta nenhuma, sai daqui, demônio. Colocar no Shion, né? Porque essa Ori não dá. Vai começar as curas.
Bom, já tá curando, né? Porque eu, como atacou na cura do Shun, então já deu boa. Tá tipo, demônio. Beleza, quem que eu posso... Aqui, velho. Eu posso negociar aqui. Poderia ser alvo dele. Acho que vai ser o mais o Hypnos, né? Ok, não tem ninguém pra dar contra-ataque aqui em mim. Eu vou deixar ele marcar talvez o meu Shion, porque eu vou sacrificar o Shion na próxima vez, né? Então vai dar boa. Mas quem que eu queria dar kill na próxima vez? Ah, eu tenho que atacar aqui o Wish pra tirar a proteção do Shion. Ah, beleza. Já coloca o shield na próxima. Pra garantir aqui o duplo turno. Deixa eu ver, o Orfeu joga na frente do Guilt. Ah, o Orfeu joga na frente do Guilt, beleza. É quase certo que eu vou conseguir ativar o Guilt. O Hypnos, ele acelera bastante aqui também o Guilt. E flopou, né? O meu Hypnos colocou um selo no Orfeu passivamente. Porque meu RNG, quando eu quero que funcione, ele não funciona, né, velho? É tipo isso. Quando eu tô querendo que o nosso amigo aqui ele tome bastante dano, o que que faz o RNG? O RNG ele coloca selo em quem já tem selo, né? Oh, beleza, mas acho que ainda vai dar certo, galera. Meu buff aqui. O Hypno dele já vai atacar, já vai tirar um pouquinho do meu buff. E foi no olho só, foi certinho. Vou acertar nesse chão. Vou ficar ele aqui. O problema é que ele vai ativar ataque em área e vai tirar o meu flagelo, né? Minha viúva negra, quer dizer. Nada a ver, velho. Mas vamos tentar aqui no... Amigo. Foi. Nossa, olha esse buff aí, ó. Olha isso daí, ó. Oh. Finish. Caramba, velho. Foi top, foi top. Agora ele vai com cano pra cima de mim. Esse eu só tem um cano, né? E a Saori. O Orfeu tá ali meio que fazendo nada. Lembrando que meu Hypnos tá bufado, ele vai curar mais. Meu Thanatos ele tá bufado também. Quer dizer, meu Hypnos ele virou lenda, né? Ele segue. Mas olha o dano aí do meu Thanatos de ataque em área. Bonito. Acho que já vou aqui, ó. Zika? Foi quase nada de dano. Mas já vamos neutralizar aqui o Orfeu, pelo menos. Isso mesmo. Atacar aqui. Dá aquele ataque em área bonito aqui. Pronto. Pronto. Esse aí foi o nosso... Guiltzinho em ação, galera! Muito bom! Então,